com o Constantino e ele disse que o ciclo de contratações acabaram. Ele foi questionado se mais um lateral acho que a gente chegaria, ele disse não. A gente confia nesses dois que estão aí e sabe do potencial do Diogo. Eu queria saber como é que você está se preparando para essa Série C, já que no Campeonato Pernambucano você ficou devendo um pouco ali na questão da lateral direita. Olha, a gente tenta se preparar da melhor maneira possível, né? Eu acho que a confiança que nós temos do treinador, do Constantino, do próprio Constantino, do Sandro, de estar toda a comissão, é importante, né? Mas nós temos que manter o foco do Zé, que o Zé está trabalhando forte para que a gente possa na Série C começar bem e ajudar a equipe do Santa Cruz da melhor maneira possível. Daniel, segue? Bora? Ô Diogo, e a motivação para essa Série C? O campeonato é embargado e vocês tendo de treinar, exaustão, enfim, como é que tá o astral aí? Olha, como eu falei, o Zé sempre tenta motivar a gente, né? Fazendo jogo de treino, tentando motivar da melhor maneira possível, né? Então a gente não pode, já que a gente tem um objetivo que é subir para a Série B, a gente não pode baixar a cabeça, deixar isso desmotivar a nossa equipe, né? Então temos que trabalhar forte para quando começar a gente estar bem e continuar fazendo um bom campeonato, como foi a sequência do Pernambucano. Diogo, vocês estavam treinando agora a finalização, e você ao lado do Denis, do Fabrício, dos atacantes, o que é que você aprende com eles nesse tipo de treinamento? É um Denis, é um goleador, como o próprio Fabrício, né? Então a gente tenta aprender alguma coisa com ele, né? Para quando chegar ali na frente, na cara do gol, ter a tranquilidade e poder ajudar a equipe Santa Cruz. Ô Diogo, nos treinamentos tá colocando o time com três atacantes. Isso muda um pouco a postura do lateral. A gente sabe que você tem um poder ofensivo grande, mas esses três atacantes pedem que você fique um pouco mais seguro ali na zaga. Então, exatamente, o professor Zé está ali ordenando a gente para que a gente possa focar isso, ter o triângulo ali no fundo, tanto o Renato, né, para que a gente possa fazer o balanço, para que a gente possa aprender a marcar também, né, não só atacar. Então a gente tenta desempenhar um bom papel ali, para que a gente possa ajeitar ali o fundo e dar mais um pouco de sequência ao pessoal da frente. Quem pensa que tem muitos zagueiros e só dois laterais não vai facilitar a sua vida não, porque o Maizena também está louco para conquistar o seu espaço. É, exatamente, eu acho que quando a gente tem um lateral também como a altura do Maizena, a gente tenta sempre dar no limite, né, tentar no limite, para que a gente possa estar sempre mantendo um foco bom para poder estar jogando. Né? Então a gente tem que estar sempre ali na linha, sempre correndo, sempre atento, né, porque se perder a linha a gente sabe que vai sair e vai dar oportunidade para outro.